Então, Miana. Opa, Lulu. Ó, Lulu. Opa. Ó, Boris. Ai, a minha pequenina está muito frio. Ok. Tobias e Boris. Tu vais para cima deles, Tobias. Estás à espera do quê? Não é, Tobias, Manela? Está quentinho? A Mena já está a adormecer. Está muito quentinho, não é? Tem a lareira acesa, os meus meninos. Não é, Bubu? Vá, Nanica. Tobias, gosta disto? Opa, Lucas, vai para a Nanica, vai. Vai para a Nanica, Bubu. Vai, deita aí, deita, Tobias. Lindo. Opa, Lucas. Vai para a Nanica. Tá. Agora fica aí que a madrinha já vem, tá bem?